Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus ASMR. E está aqui do meu lado é meu sócio irmão Lucas. Fala, mano. E hoje eu trouxe pra degustar com vocês no mega desafio de pizza, três pizzona. Pizza à vontade. Né? Aqui tem pizza de calabacon, pizza de portuguesa e pizza de... Flaminho. Flaminho. É pizza de frango com catupiry. E a pergunta de hoje é, qual é a sua pizza preferida? Deixa nos comentários, qual é o sabor de pizza que você mais gosta. E bora deixar o like, galera, porque nós gastou um dinheirão aqui, entendeu? Gastou nada. Foi muito dinheiro aqui, então bora deixar o like pra ajudar a pagar. Tranquilo, não custa nada, hein? De coração na humildade. E segue no Instagram também e bora comer, então. E do nada, brota o sucão. Já tá botado. Tá botado, já brotou. E para de falar, Matheus, você fala demais. Bora comer, então, Lucas. Salve é por último. O salve é por último, hein? Bora comer primeiro. Esse aqui é por cima, Lucas, primeiro? É esse aqui mesmo, ó. Então vamos ter esse aqui, então. Acha. Flaminha, esse aqui? Uhum. Ó, frango com catupiry. Não sou, né? Vai. Mega desafio de pizza, galera. Só mosquito, mané, aqui, mano. Vai comer mosquito tudo. Até mosquito vai pro pau. Boa pizza, né? Gostoso. Boa essa pizza. Bem temperadinha, né? Opa. Você tá batendo no microfone. Nossa, ô. Ketchup é gostoso com pizza? Uhum. E aí? Você gosta de ketchup com pizza? Quem gosta, deixa nos comentários. Ai, que pizzona, galera. Nós não vai falar o nome da padaria porque não deu desconto. Então nós não vai falar o nome da padaria. Ó o mosquitão aqui, ó. Vou comer mosquito com pizza. Quer mais desconto de ver pras caras que nós compramos? Pagamos duas pizzas. Compramos as quatro, não deu um. Duas pizzas ruins, né? Por R$100 aqui nós gastamos. 90. 96 em quatro pizzas. Quatro, né? Hoje vai ser insano. O que tá vendo? Deixa eu ver esse timão na pizza. Olha, Luca, nós peguei muito papel. Papel toalha só. E hoje, galera. Nossa, nem sei se pegou, mano. E hoje, galera, o desafio é insano, mano. Não sei se pegou minha unha suja, porque eu tô. Peguei de servir, não tomei nem banho. Nem tomou banho, Gê? Não tomou banho hoje? Azeitona, caroço. Portuguesa. Boa, né? Boa, boa. Cara, bacon.
uma bife de lá. Boa, galera, boa. Galera, ó. Em breve estarei vendendo, né, Luca? Ou melhor, em breve vai começar a loja do Matheus ASMR. Vamos começar vendendo camisetas na humildade. Pra você que apoia, ó, eu te apoio. Deixa nos comentários. Eu apoio a loja do Matheus. Vai ter um WhatsApp exclusivo, entendeu? Pra você pedir a sua camiseta. Eu vou mandar pro Brasil inteiro. Vai dar bom? Será? Será que vai dar bom, Luca? Vai dar ótimo. Bom, né? Rapaz. Perfeitinho, né? Compensa, não? É, essa é boa. Ó, 22, 22, 35. 35, não, 30, Luca. 30. Esse aqui é R$30. Agora sim, né, comprar uma coisa boa. Essa é melhor, Luca. Primeiro, segundo, terceiro. Acho que é muito forte aquela bacon. Bom, né? Ketchup. Ó. Luca, vai estragar o desenho. Não tem desenho mais não. Ó, Luca, nem sempre o mais caro é mais gostoso. Manda comprar só o nome. É. Você paga o nome. Paga o nome, né, da padaria, né? A pizza passada, eles venderam o nome pra gente, né? O nome é muito famoso, daí a pizza é cara, mas na verdade compensa comprar no barato, né, Luca? É mais gostoso. Mesmo efeito. Vou esquentar um pouquinho. Vou esquentar um pouquinho. Pega um prato aí. Ó. Aqui não tá claro. É aquela bacon. Aquela beca tá meio dura, cara. Então eu quero ver de quatro queijos lá, Luca. Porqueria. Né? R$55 tá ótimo.
Tá potência. Pode, né? Tá forte, né? Tá forte mesmo, cara. Agora que tá abrindo meu estômago. Galera do canal, se vocês gostarem do desafio do hot dog gigante, hein? Obrigado de coração. Por isso que nós trouxe de novo um desafio aqui de pizza, né, Luca? Uhum. Porque o desafio do hot dog foi muito fera. Ó, oh. Quentinha. Top. Muito quente, Luca. Nossa, você vai deixar os porcos por último, Luca? Deixa por último o porco. Opa, desculpa, porco desgraçado. Eu já mando bala. Esquentar isso aqui também, ó. Pode esquentar isso aí. Olha o soldo. Tudo na mão, galera. A minha pizza preferida, Luca, é de frango e catupiry, mano. E a de vocês? Ah, cara, tá boa também, cara. Mas frango e catupiry é gostoso, mano. Não, faltou de costela, viu? Ah, não. Como de costela não vem, a costela temperada, a gente gosta. Você é gostoso, pô. Você leva demais. Ah, tem uma. Um azeitão. Você leva demais, cara. Uhum. Tamo devendo pra galera, Luca. Costelona. Uhum. Né? Os irmãos Mukbang. Irmãos Bigode. Só mosquito, mas nada. Como suco. Quer sentar mais duro, cara? Hã? Quer sentar mais? Quer sentar mais? Olha o bacon, olha o bacon. Quem gosta de bacon? Bacon. Bacon. Bacon é morte. Sabia? Hum? Bacon. Mas é gostoso, né? Tudo é morte. Hoje em dia. Até o alface, né, mano? É cheio de produto químico. Alface. Calma aí, Luca. Hã? E... Luca? Alfango. Quê? Alfango é morto também. Né, frango também, tudo é morto. Esquentou, né? Nem apertou, rapaz? Nossa, eles capricham bem, né, cara? Uhum. Foda essa pizza, hein? Nossa, caiu pela cadeira, não é pra ir, não. Que é? Bacon, né? Caiu um bacon aqui, mano. Não tem que falar nada, Luca? Não tem que nada falar? Não tem que falar nada pra galera? Não? Ó, quem quer comprar a camiseta do Matheus, né, da loja do Matheus, ó, deixa nos comentários. Eu quero a camiseta. Que isso vai me motivar a fazer, a encarar esse projeto de cabeça, entendeu? Deixa nos comentários que você apoia e vai comprar uma camiseta do Matheus, beleza? Entendeu? Obrigado, galera.
acabou de peidar, não, galera. Não faz nada. Como eu tenho feidado, viu? Os laricados. Olha quanto mosquito. Não tem problema. Não tá aguentando comer? Não, tem que falar um pouco. Então fala também. Salve, essas coisas. Salve, mano, salve. Quando começa assim, não tá aguentando. Porque eu comer, né? Quentinha. Que desafio de pizza insano, mano. Gente, tô xingando pra você ver. O que, o que? O que? Não. Tá chapando, rapaz. Como aí, mano? Azeitona. Azeitona, né? Tojo. O desafio tá insano. Quem chegou até aqui, eu só vou saber se tiver no comentário assim, ó, hashtag insano, com dois O. Insano. Com dois O. Não, tem que dar uma acalmada, eu já... Parou? Não, daqui a pouco. Comi um Doritos inteiro, galera, antes de gravar. O título do vídeo vai ser assim, ó. Comendo 3 pizzas gigantes. 5 quilos cada uma. Nossa. O público veio e fala assim, nossa, vamos ver. E entra e não é nada aquilo que vocês imaginam. É. A estratégia de marketing, galera. Né? Comendo pizza gigante até explodir. Daí a pessoa entra, não é nada daquilo que você tá vendo na capa do vídeo. É tudo mentira. Lembrando, galera, que nós se prepara pra fazer isso, entendeu? Nós não come e não... Nós não fica comendo o dia inteiro, entendeu? Nós faz uma dieta, nós faz exercício, entendeu? Pra poder comer essa parada aqui, entendeu? Esse é o nosso trabalho. É, se não fizer exercício, se não se preparar, explode, entendeu? Tomem cuidado.
O cara cutucando, eu... Tô falando a verdade, normal. Vai explodir, já viu a pessoa explodir? É, pra qualquer pessoa do mundo, entendeu? Por exemplo, assim, ó, você ficar o dia inteiro deitado, dormindo e comendo desse jeito, não vai pra frente, né? Você tem que se preparar, entendeu? Por isso que eu conto com o like de vocês, entendeu? Pra deixar aí, pra ajudar nós, mano. Porque isso daqui é um trabalho, entendeu? Entendeu, meus amigos? Meus chegados do YouTube. Família. É, nesse vídeo aqui, ó, eu vou deixar o link, entendeu? Pra você mandar pix pra mim. Tô brincando, pô, não quer nada. Pix, velho. Eu só aceito pix de R$1.000. Brincadeira, tudo brincadeira, brincadeiras à parte. Não precisa mandar nada, entendeu? Só curte aí, ó. Só curte o vídeo. Tá ótimo, mano. E assiste, compartilha, entendeu? E me segue no Instagram também. Não, qual que é o Instagram seu? Lucas. O meu é Matheus, entendeu? ASMR21. Vai lá. Lucas_98. Tá insano. Quer mandar, cara, um salvinho? Uhum. Mandar um salvinho. Hoje tem salve, cara. Hoje o vídeo vai ser longo, com muitos salves, muita comilança, entendeu? Salve pro Maicon Rodrigues. Tamo junto, Maicon Rodrigues. Salve consagrado ao Ageu Carvalho. Tamo junto, Ageu Carvalho. Salve Palomino. YT. Palomino? Palomino. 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 YT. Salve Maria Luísa Silva. Tamo junto. Salve GPB Arcanja. Arcanja. Salve Leandro Fontoura. Fontoura. Salve Jeane. Tamo junto, Jeane. Salve Chico S2. Salve Chicão S2. Salve Chicão. Salve Tom. Chicão da sala. Salve Tom Humilde. Tamo junto. É isso aí, meu irmão. Tom Humilde. Matheus Humilde. Lucas Humilde. Entendeu? Matheus ASMR Humilde. É nóis. Tamo junto. Humildade prevalece. Humildade pura, entendeu? Graças a Deus. Salve Matheus Z19, que sempre, Luca, tá em primeiro nos comentários, mano. Salve, mano. Lançou vídeo, o cara tá lá. Entendeu? O cara é foda, mano. Salve. Obrigado, Otávio, mano. Silva. Mesquita. Otávio Silva, rapaz. Não é o Mesquita, é o Silva agora. Tamo junto. Salve Otávio Silva. Salve Vanessa Roberta. Tamo junto, Vanessa Roberta. Salve Vanessa Roberta. Salve Robério Costa. Robério Costa, tamo Robério junto. Robério Costa. Papagaio. É, Roberto, papagaio do lado. Salve Deeper FF. Você vai ficar, Luca. Eu falo, você repete, você que nem papagaio. Uhum. Salve Deeper FF. Salve Deeper FF. Salve Marquinhos. Salve Alan Carlos. Ai, Alan Carlos. Salve Alan Carlos. Tamo junto. É nóis. E esse foi o salve de hoje, que é salve. Não tem mais? Não tem mais. Esse por último é Ananias. Não é, Luca. É Alan Carlos, bu. Só acabou, cara. Tem bastante, tem muito salve. Se eu não mandei o salve seu, me perdoa de coração, porque é muito salve. Graças a Deus, né, Luca? Que tem muito salve. Ainda bem que tem. Obrigado de coração mesmo. Se eu não te respondi também, desculpa. Não é porque eu não quis, é porque não deu tempo, entendeu? Eu acordo 6 horas da manhã, vou trabalhar. 10 horas vem almoçar, almoço, vou trabalhar no Word 5 horas, começo a gravar e dormir à noite, né? Editar vídeo, fazer foto, fazer título, entrar no Instagram. Não, e é isso. E você, Luca? Qual como é a sua vida, Luca? Ah, minha vida é a mesma coisa. Tá desanimado da vida? Como assim? Como tô que é a sua vida? Tô cheio. Não, como que é a sua vida? O que você faz, a sua rotina? Pergunta pra galera, rapaz. Ó, levanto, 6:30 vou trabalhar. De 11:30 almoço, volto 5. De das 5 fico falando com meu namorado até meia-noite, todo dia. Não haja apetite, não, galera. Todo dia. Ó. Falando um negócio pra você. Falando um negócio pra vocês, galera. O que eu falava, meu Luca? Ai, meu irmão, eu trabalho na fazenda. Na portaria da fazenda. E você, Luca? Trabalho com resinagem. Na resinagem. Na fazenda também. É. O que mais que eu ia falar mesmo? O que mais que eu ia falar, Luca? Aí, meu irmão, obrigado pelos 83k? 82? 83,5 já. Obrigado 83. Pelos 83 inscritos. Não, 83 mil inscritos. Obrigado de coração, meu irmão. Tá quase chegando a 100k, hein? Deus abençoe. Bateu 100k, meu. É vídeo sem boné. Deus abençoe. Sem boné, entendeu? Nossa, eu arrancando o ranho perto da turma. Nossa senhora, que porquice. Não, não é ranho, não. Eu tô gostando do nariz, entendeu? Não tem.
Porcaiada. Relaxadaiada. Uhum. Irmãos porcos mukbang. Não é um porco, não. Não, né? Irmãos. É isso aí, vamos comer então. Bem que eu tô cheião já. Não tá aguentando mais? Isso aqui eu não aguento mais. Não, tem que botar cara aqui, mano. Tem que terminar esse desafio, mano. Ah, não vou aguentar. Um desafio insano, né? Vamos terminar. E amanhã é sabadão mesmo. Amanhã é só correr 20 km e perde tudo, mano. É insano, boa. Não vai, tá explodindo a pança. Insano, insano, mano. Nunca não aguentei comer uma comida que nem eu não tô aguentando lá. É que o desafio é insano. Tava falando muito perto do microfone. Sabia que vai. A turma reclama? Vai estourar? É, tá muito estourado o áudio. Tava reclamando a turma já. Mas eu não sei remexer aqui, galera. Não adianta nada comprar um microfone desse e ficar falando aqui. E pega em qualquer lugar. Você não fala aqui, né? É. Aqui então. Não fala, cara. Não aguentou a pressão, galera. Pode contar, eu comi mais que você. Acho que 2 fatias a mais. Não. É, 3 fatias a mais agora. Cara, que é, mano? Eu falei pra você, ó. Eu comi mais. Isso daqui é preparação, entendeu? O cara fica comendo o dia inteiro e depois vem gravar, mano. Não aguenta mesmo. Tá mexendo no litrinho meu, rapaz. Coloque água no geladeiro, cara. É verdade, os porra, não sei. Hã? A galera. Eles pensam que eu fui o rei de grana que eu preciso, né? Uhum. Massa eu não quero. Joelho de massa. Olha o copão, galera. Ganhei de presente da minha namorada. Água. Água é vida. Tem um pedaço que eu como aí, ó. Tá escondendo por quê? Vou comer, tô esperando dar uma ligada. Será que ela quer também, Luca? Mais um? Dá pra minha namorada, empaixeira? É. Peraí, já volto, galera. Já volto já, galera. Já volto, galera. Já volto, só vou fazer uma. Vou dar um pedaço aí pra galera de casa e. Já volto já. Aqui, ó. Um de cada aqui, ó. Irmã e namorada. Acho que eu. Eles já comeram antes já, só que eles querem mais. Só que eles querem mais, né? E eu não tô aguentando mais, não. Voltei, galera. Entendeu? Houve um pequeno corte no vídeo, porque... Não vou contar pra vocês. Aí vem o negócio de açaí, né? Não fica falando muito perto aí, né, rapaz? Ah, agora vai ficar falando do jeito que eu falo, mano? Eu falo do jeito que eu... Que consegui. Tora o rei da turma... Ah, mas fazer o quê? Eu não tem como fazer nada, mano. Eu vou diminuir o ganho. Fala normal, então. Fala mais pra lá. Aí eu ganho aqui. Mas o que tem se eu quiser vir falar aqui, rapaz? Eu falo aqui olhando pra câmera, entendeu? Ó, o que eu falo? Grande coisa, é pra câmera. Tem que olhar nos olhos, mano. O homem de verdade é aquele que olha no seu olho, entendeu? E fala, mano. É assim que tem que ser. Ou você vai chegar na pessoa e falar por baixo assim, ó. Você baixa a cabeça e começa a falar. Não é assim. Independente se você for pobre, rico, feio, bonito, você tem que olhar no olho da pessoa, mano. Independente se você for falar com o Silvio Santos ou com um... Sérgio Portiolli. Nada contra um morador de rua, não. Você pode ter que olhar no olho da pessoa a mesma coisa, entendeu? Mendigo. É, você olha no olho da pessoa se ele for rico ou pobre, entendeu? É desse jeito. Independente da pessoa, tem que olhar bem no olho dela e já era, mano, entendeu? Imagina só que o presidente dos Estados Unidos, você olha bem no olho dele também, mano. O Bide. Entendeu? É isso. Não pode abaixar a bola pra ninguém, entendeu isso? Exato. Não, cara.
ou não é verdade? Verdade. Independente se você tem dinheiro ou não, você é cagador também, né? Tem sangue, caga, mija, mesmo jeito, igual todo mundo, fede também, se não tomar banho, fede, né? Ou não é? Tá bom, então. Falou já? Eu falei realidade pura, rapaz. Não acabar com o desafio, esses dois soubessem, são não, seus, rapaz. Não, eu não vou comer, daí vou dar pro pai lá. Dá os dois pro pai, eu não quero mais, rapaz. Eu tô explodindo. Não é explodindo. Esses dois são seus, eu comi dois a mais que você. Não quero mais. Ei, vai fazer, eu vou vomitar aqui. No... Realidade, galera, se não aguenta, não come. Não aguenta beber leite. Não tem leite. Aí, ó. Você escondeu o leite. Não escondi não. E aí, galera, comprou leite, escondeu. Pode falar isso, rapaz. Ah, vou falar isso, não tem problema. Ah, cara, mentira, mentira. O cara quer beber todo dia, mano. Não pode. Não quer comprar leite, né? Não quer comprar leite ainda. Quer beber leite nas minhas costas? É, galera. É o fim? É o fim. Não, tem que cumprir o desafio insano, cara. Não vou cumprir. Ô pai. Ô pai. Quer mais um pedaço de pizza? O desafio tá insano, cara. Opa, tem uma azeitona aqui. Azeitona tem caroço. Quebra o dente. Aqui também, se quiser, não quer mais não. Não quer mais? Vou comer amanhã no serviço, então. A minha parte eu comi, galera. Quem não aguentou, foi ele, entendeu? Primeira vez que eu não aguentei, galera. Eu cumpri meu desafio, numa pizza e meia, pro pau. 12 pedaços. Fino mesmo. É, rapaz, eu comi 8, mas... Conta mais. Aí, no vídeo eu conto. Comi mais que você, rapaz. Coitado. Tem hora que eu tava empatado, eu comi duas dessas aqui, ó. Vê só. Vê 8 mais 8, 16, 24. Dei duas ali. Não, duas aqui, 22. Mais duas lá, 20. Duas, 3, 4. Pra finalizar então, né, Lucas? Né? Sobrou 20. Chega. Chega. Chega aí, eu ia comer tudo, mas vou deixar pra amanhã, vou levar no serviço amanhã essa parte aqui. Tá aguentando, galera. Tá aguentando. Deixa, tá bom então. Ó, desafio cumprido, né? Vocês, quem chegou até aqui acha que o desafio foi cumprido? Deixa nos comentários assim, ó. Só quem chegou, né? Duvido que alguém chegue aqui, né? Duvido. Tá muito longe esse vídeo, muito chato demais. Ó, quem chegou até aqui acha que o desafio foi cumprido? Deixa nos comentários assim, ó. Lucão Arregão. Lucão Arregão e. É. Matheus cumpriu o desafio. É mesmo. É. Fechou então, galera. É nóis. É nóis, galera. É nóis. Esqueceu, Lucas, né? Pra comer. Esse que eu dou pra você. Ó. Pega pra vocês que eu levo no serviço mesmo. Pega isso aqui pra vocês que pra mim. Esse também eu dou pra você, Lucas. Essa massa aqui é massa só. Amanhã eu como salgado. Salgado salar. Ó, galera, que ele deu pra mim, ó. Só massa, né? Só massa. Não tem dó, meu. É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. E é nóis, até o próximo vídeo. Um abração pra todo mundo. Abraço, galera. Bora. Descansar. Bora. A CMR no finalzinho agora. Nossa, pera aí, rapaz. Fazendo CMR aqui, rapaz. Um pouco sem graça, cara, né? Quer ser engraçado, palhaço sem graça. Desligue lá e boa.